gajo, como é que é? Então, pessoal, tudo bem? Ah, seus olá, caros. Pessoal. Olha, estou um beijão muito grande. O que é isto? Podes pôr um afinal, já? É. Podes pôr um afinal? Mas isso não é máximo. Afinal. Ah, já aqui duas irmãs, afinal. Cara. Brasileiro este jogo. Religião é um assunto complexo que deve ser tratado com cuidado, pois envolve diretamente vida e morte. Toda religião tem sua força, que depende de quão forte é sua fé. Porém, essa força pode ser usada tanto para o bem quanto para o mal. Hã? Em casos que é usada para o mal, isso pode trazer um grande. Porra, vamos lá, joga essa porra aí, cara. Comprou isso. Caralho. Mal assim. É que. Vamos jogar isso, né? Vamos jogando. Mas como é que este gajo veio com um carro aqui para o meio da real? Não percebo. Mas está-se. Não faz isso todos os dias. Existe... Ah, isto já está cheio da luz agora. Agora estava tudo escuro. Então. Ah, pois é. Já é a segunda vez que estamos a jogar isto. Por isso, a reação não vai ser propriamente a melhor. Já se apanha, peraí, vamos desvazar aqui. Fica lá, acho. Fica. Agora está muito bom. Estás a ver a contra-chave. É contra-chave, ou vejo as mensagens do secretário. Vem cá. Do secretário eletrónico. Oh! Está a chave? As duas opções, ou fazes uma coisa ou fazes outra. E contra a chave, quarto, ou vejo as mensagens do secretário? Sabe onde é que está o secretário da Câmara? Eu sou o secretário da Câmara. Este? Este é o telefone. Não, não é o secretário. Não, não é o secretário. Não está a pilha. É o secretário. Está aqui, né? Não é secretário. Não. Está à noite de 2004? Não, não vou. Ah, não é. Isto não. Tens que ir lá na internet que tem. Espera! Acho que não é. Sim. Não sei achar. Nossa, as vidas, não vem a Roberto. Roberto. O que é Roberto que tem? Lilian. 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 Roberto. Roberto. Eu vou aqui, mano. Não, vai-te lixar, vai-te. Não é? É isso, sabe? Ele é também aqui. Não. Será que eu não? Vai simular a luz. Vou pensar por trás, isso está. Olha, ah, não estava aqui. É. Acho que ele agacha a ver. É assim que te agachas? Sim, é F. Era aí, porra. Tá. Onde é que te agachas? Não sei. Ah. Mete-se tipo cocas, né? Nem se agacha, já. É, por isso. Ah, deixa que eu ligo algum quarto qualquer agora. Preciso-me só buscar as baterias. Ah, isto é assim, um gajo nem precisa. Foi, devia ter feito isto há bocado. Se calhar por agora começa a abrir. É, não é. Eu não sei nada. Se tiver. Isto é um espetáculo. Acho que tive que gastar mesmo assim. Tenho que comprar uma destas com um. Vai-te lixar, vai-te lixar! Vai-te lixar, assustei-me um bocadinho. Eu também. Assustei-me um bocadinho. Vai-te lixar, olha, a segunda não pega. Sorpetes. Extreme Start apresenta. Vai-te lixar. Não, tá bom, isso vai passar. As duas irmãs. As duas irmãs, agora começa o jogo. Porra! Temos meia hora para passar isto há bocado, pessoal. Por que estás a gritar? É um sonho. É um sonho, pô? Ih, cara. Se levantar. Mas ele se levanta aí, pô. Períodozinho aí, você está. Está com bem fica, né? Está com bem. Desculpa, olha aqui, chato. Tu estás aqui, pô, não? Isto é as mamas. Isto é as gajas. Isto é aqui. Isto é uma rapariga, isto são as mamas. As boobs. As boobs. A sério, são mesmo. Ok. Apesar que ela não se consegue abaixar tão bem.
Sim, bora, vamos lá. Abra o quarto então, para descer dentro do mapa. Tens um mapa no quarto? Na mesma casa. Bom, abra a porta do quarto. Pronto, o mapa. É a casa de um dos pais da antiga. Abre a porta do mapa. Abre a porta. Como é que o... Eu quero o preço. Abre a porta do mapa. Porra, calma aí, porra. Abre, não dá para abrir. Porta de casa. Isto é porta de casa, certo? Pois é. Agora não vou deixar outra vez. Isto é a porta de casa. Quer mandar um... Quer afogar o gano aí, não dá, né? Afogar o gorilazão. Não consigo. Gorilazão. Pô, que isso aí? Que isso não é? Ver? É Noé. Ah. É Noé. Noé. Ah, se lixo. Ah, não é? Não, não é que tu estás para apanhar aí. Sim. Aí não é se isso aqui. Por que já está o 89? Eu sabes outra vez. Não gosto da conta. Pô, estava a 127, meu. Mas ainda há bocado estive aqui. O computador. Você sabe o que Acessar. Ah, agora. Vai-te lixar, não me vou assustar, não. Não vou. Não, para cá não vou assustar. Não vou assustar. Olha lá, pá. Preciso só buscar aqui. Filho. Poxa, tem umas bufas e não consigo mexer, mano. Aquilo é o cabelo, pá. Ninguém percebe nada. Ah, pois é, este é o cabelo. Aquilo é o cabelo, pá. Pois é, isto aqui no meio. Não é nada, isto é mesmo as boobs. Não é nada. O cabelo foi de calhau. O cabelo faz assim. Tipo, vai para todo. Olha uma faca. Olha uma faca. Ah! Um corpo! A tua pessoa. Já sei o que é que aconteceu. Eu estava fugindo da cama porque vi uma banana flutuante. Ela começou atrás dele. Eu fui buscar a faca ao quarto que estava lá para matar. Ele tentou descascar a banana. Mas a banana descascou a ele, tirou-lhe a pele e por isso está no sangue no chão. Está aqui, daqui a faca. Está com pele. Tem outra história. Não podia estar. Apanha o mapa. Aqui isto é uma coisa de pebres, não sei. Ah, eu gosto de investigar o jogo. Sei com o mapa. Estava aqui? Tu estás aqui, filho. Enquanto eu estou aqui. Claro. Estás? Estou aqui. Última porta, comecei aqui. Fui a este, depois. Tens que ir aqui. Tens que ir aqui. Não, aqui eu estou aqui. Aqui é a cozinha. A cozinha aqui que estamos a bocado. É a cozinha. Aqui é a cozinha. Vamos à cozinha, vamos ali à sala de jantar, tá? Vê o que é que se passa aí, pô. Mas primeiro vou aqui. Não é nada, né? Não sei, está aqui uma porta. Vou ver. Não, é para abrir, é no coisa. Não, é no rato. Peço desculpa. Vamos lá, é boa vista aí, hein? Apreciem-se, porra. Certo. Ui! Então, mas estás doido ou quê? Sai daqui, sai daqui. Você daqui. Falta utilizar comigo. Espera. Deixa ela se calar. Porra, meu! Oh, vou-me assustar aqui! Não vais nada? Não. Mas já não me assusto como assustar, pá! O que é que eu tenho que fazer na cozinha? Encontro o local indicado para o mapa. Estás a gastar a pilha. O local indicado para o mapa? O local indicado é aqui nas mãos dela. Aquilo é aqui? Ei, pá, já guardou. E agora? Tem que ir ao mapa outra vez? Aqui. Não é nada, é ali atrás. Onde tu foste, só que estavas no local errado, tinhas que andar mais para trás, lembras-te? Pá, eu lembro. Passa a sala de jantar, para a sala de estar, à direita. Yeah. Man. Agora vai para lá, do sofá. Do sofá vai entrar, a ver? Pois estava aqui, né? Assim, mais ou menos, aqui, certo? Yeah. Então aí não aparece nada porquê? Aqui, nisto? E agora, o local indicado era aqui no caderno. Pega na luz. Vê se não vai para aí, não. Vamos ver, vamos entrar aí, se calhar para lá. Depois estão vidros. O que é que estão a fazer? O quê? Eu acho que vou lá para outra vez. Oi? Olha a chave. Quer dizer, aqui na cana um gajo não vê. Se pôr esta luz, não se vê nada. Está bem. Já está. E agora? O porão. Ah, o gajo estava a indicar a chave. Será que. Não, é o porão. Por onde é que. Ah, é ao fundo, né? Aquela porta aqui. Oh! Pois, a chave estava aqui, agora está aqui outra chave. Já foste para essa? Pois já, não. Fui. Já foste para a cozinha? Então podemos avançar, porra. Carregando! Começou a missão. Calma. Agora é que vai começar o jogo, porra. Começou. Não, mas agora. Oi? Olha uma luz. Olha uma luz, que isto calma, que isto está a ficar sério a coisa. Não,
É tipo uma música para embalar as crianças nos Estados Unidos, parece. Mas eu não estou a ouvir nenhuma. Mas eu não estou a ouvir nada. Vocês aqui não estão a ouvir? Como é que é possível? Quase é creepy. Então só é que me cago, não é? Pô, isto. Aqui o gajo é que se lixa. Aqui o saco de batatas é que se lixa. Porquê isso está com 49? Mas não usei esta porra. Estava com 127. Olha para o chão. Samba. Vai lá que eu volto. Mas eu não vou ver o meu. Não! Sai daqui! Você morreu! Eu disse-te quanto tempo quando está a ficar vermelho. Porra, cara! Acho que vamos chegar por aqui, não? Iniciar? Não. E pronto, minha gente, a gente fica por aqui, porque... Fica por aqui, gente, pô. Porque ele morreu. Deixar, meu. Posso deixar. E quando você morre... Você morre, ó. É tempo de dizer você adeus, meu pessoal. Gente linda. E aí, cara? Ficamos em companhia dos irmãos. Gatos. Gatas desse país. Pô. Põe um like na nossa página. Gostosonas, hein? Se partilham, se põe um gosto. A gente vos adora. Eu vos adoro. Eu amo vocês. Eu vos amo também. Não precisa nunca piada, né? Vamos, pai. Vamos, pai. Bem, pessoal, fiquem bem. Vamos, pai. É pessoal. É pessoal, hein? Um adeuzinho, hein? Adeuzinho. Continuar a ver o videozinho, não façam de partilhar. Adeus, meu filho. Partilha aí nossa página. Pô, eu tô um gostosinho, né? E gostosinho, coisinhas fofinhas de nós. Isso é divertido, né? Ah.